Componentes elétricos. Vira. Caiu? Coisa das boas aqui. Inimiga aqui. Marcando infantaria inimiga. Tô levando infantaria inimiga aqui. Alguém me ajuda. Tô indo. Infantaria inimiga. Preciso me curar. Oxi, continua com a gente. Você vai viver. Vamos lá.
Mandando molotov. Porra, agora vai ficar melhor. A play? É, vamos juntar, mano. Vamos juntar aí, mano. Sistema Trump ativo. Vamos juntar, mano. Eu tô ligado. Oh, mano, vamos juntar, eu falei, mano. Vamos juntar, mano. Gringo, filho. Gringo é foda. Esquece, gringo. Segura aí, ó, Vanilla. Segura aí, vamos ver se ele vai ajudar. Junta aí. Join, join. Join. Join aí, mano. Eles são covardes, cara. Eles não vão aí, não. Eles vão ficar lá, esperando lá. São covardes. Tudo covarde. Eles estão tudo lá. Tá os três lá, mano. Vai não. Vai pro outro canto aí.
Gostei do cruzeiro. Copiado. Torre van indo pra lá. Mas estão tudo lá. Estão tudo lá. Estão tudo aqui, ó. Estão tudo aqui. Nossa, bomba.